Olá, tudo bem? Meu nome é Willis Carpim e minhas credenciais estão na tela. E hoje eu vou falar da Guatemi, código IGTA 3, que é de exploração de imóveis. Para ficar só dela tem que ter pelo menos R$55. É um pouquinho difícil de ter acesso a ela. Seu valor de mercado é 10 bilhões e ela dá lucro de 234 milhões por ano. E ela vale 10 bilhões. Depois a gente faz o cálculo. Esse aqui é o site da Guatemi. Shoppings estão comemorando 5 anos. São belos shoppings. Fashion Outlet. Guatemi 365. Shopping Pátio. E Janel Lopes. 20 anos já do shopping. Então, muito legal isso. E aqui o shopping que a gente vai ficar dono se comprar a ação dela. Lembrando que ela não tem ações da Guatemi. Empresa de shopping center. Então são vários shoppings. Guatemi São José do Rio Preto. Ela estava ali no começo, muito se fala dela. A data de inauguração 2014. Vaga de estacionamento. Pisos de loja, 3 andares. 43 mil metros quadrados. Vamos ver o shopping. Tem o site próprio do shopping mesmo. São José do Rio Preto. É aqui ó, a promoção de Natal. Eles devem colocar aqueles carros lá para ganhar prêmio. Acho que aqui são as empresas. Ó, tem os filmes que estão passando em Star Wars. É a coisa que as pessoas... Que você ganha dinheiro fácil, né? Shopping, né? A pessoa vai lá, vê o filme. Depois... compra as coisas e assim vai. Mas será que vale a pena comprar essa ação que representa vários shoppings? Que no caso é 10 bilhões de shopping. Então vamos descobrir agora. Bom, seu PL é 35, significa que demora 35 longos anos para recuperar o dinheiro com o lucro atual, a conta básica. Se ela lucra 204 milhões por ano e a empresa vale praticamente 10 bilhões, se a gente pegar aqui, ó, vamos supor que 10 significa 10 bilhões, né? Dividido por, vamos representar agora 274 milhões, né? Que representa 274 aqui. Isso. Será que é isso mesmo? Deixa eu ver aqui. Então demoraria PL aqui, ó, 36, 35 anos até a empresa conseguir lucrar o valor de mercado. Então é uma base, tem empresas que estão com retorno muito mais rápido. Então a gente já sabe que tá caro essa empresa, tá caro. Pelo amor de Deus, 35 anos é muito. A gente precisaria de no máximo 20, 21. PBAVP significa que novamente está caro, patrimônio líquido de quase 3 bilhões e o mercado aceita pagar 10, então 3 vezes mais, mais de 3 vezes. Então está caro, é um shopping, precisa pagar 3 vezes mais. Tenta achar um shopping que vale o valor pelo menos do shopping. O mercado já valia meio caro, imagine você pagar 3 vezes mais do que já é meio caro. Então, como a empresa não lucra muito, é isso aqui, dá, ela lucra R$1,55 de R$54. Isso dá 2%, 3% ao ano, dando 0,23% ao mês, uma poupança da vida. Então é muito pouco. O shopping tem que dar mais do que isso. Isso aqui nem é dividendos, porque dividendos, ó, ela paga 1,6% ao ano. Então, em dividendos mesmo, é 0,13% ao ano. Deve ser metade, ó. Vamos ver o demonstrativo de resultados. Porque aqui é bem legal para mostrar. Metade, ó. Metade vai pra gente. E ó, tem mais metade aqui investido na empresa, nos shoppings. Bom, já que a gente entrou aqui, ó. Histórico perfeito. Empresa boa. Lucro. Tá lucro. Shoppings são... Shopping não, lucro. Então, aluguel, tá tudo bonito. Se a gente viu aqui que tá louco, ela deve pagar proventos
Até em 20 anos, ó. Eu acho que desde quando entrou o shopping. Mais de 10 anos de provento. Então a gente já entende que o shopping dá lucro. Tudo dá lucro. É uma boa empresa em relação a dar lucro. Não quebra. Tem menos probabilidade de quebrar. Mas vou explicar aqui novamente. Mas tá caro. Esses indicadores mostram que tá caro. Você pode achar uns outros shoppings, um FIIs, que é você comprar uma cota de um shopping, ou você comprar outra empresa de shopping que pague muito mais dividendos e tem, ou outra empresa que pague mais dividendos. Na bolsa tem toda essa playlist que eu estou fazendo aqui para você escolher, não precisa ficar preso numa opção só. A margem é alta, a empresa é bem lucrativa, sua dívida é quase equivalente ao patrimônio líquido. Ainda bem que é menor. Talvez seja. Talvez, acredito que pode ser isso. Essa dívida pode como comer o lucro da empresa, já que tem que pagar juros. A gente pode ver aqui, às vezes o PL fica alto só por causa da dívida. Não posso afirmar isso, mas é um efeito colateral. E, para resumir, como eu mostrei aqui, ela fica mesmo meio lucrando mesmo tanto e aumentando um pouquinho. Precisaria de muito milagre para ela conseguir lucrar 6% ao ano, que é o que eu busco. Então vai demorar para acontecer isso. Ela não é uma boa opção, é cara. Apesar de ser uma boa empresa. Bom, é isso, gente. Obrigado. Eu não tenho ações dela, já deixei claro isso. E até a próxima análise. Dê um gostei, dê um comente, por favor. Compartilhe comigo. Se inscreva no canal. E tchau, tchau.